Salve, salve, meu povo! Meu nome é Matheus Buente, eu sou comediante, professor de história e adoro forró. Porque forró é aquilo, forró traz aquele quentinho no coração, chama pro chamego, sabe? A chamegada gostosa. Mas vem cá, você sabe de onde é que veio a palavra forró? Se você não sabe, deixa atenção aqui. Começar falando que o forró não tem nada a ver com gringo, viu? Esqueço gringo. Então, algumas pessoas vão falar que o forró vem por conta de uma base norte-americana que tinha lá no Rio Grande do Norte e que aqueles soldados costumavam fazer festas que eram abertas para todos. E aí colocavam na porta assim, for all, né? Para todos em inglês, for all. Beleza? E esse for all fez com que as pessoas lá dos potiguares querendo falar da festa começassem a falar que iam para um forró. Não tem nada a ver. O mais provável é que o forró tenha vindo de uma mistura entre francês, português e xambá, que é a língua de uma nação africana, certo? O povo xambá, lá da África, fala xambá. E esse povo tava lá no sertão de Pernambuco. Forró começa pelo sertão de Pernambuco. Mas o que acontece? Os franceses têm um termo chamado fubedon. Ah, boêmio. Olha o boêmio, você me ajudando aqui no francês. Fubedon. Certo? Fubedon, os portugueses quando tentavam replicar esse termo, que quer dizer alguma coisa como fora do tom, uma coisa meio bagunçada, os portugueses falavam forbodó, né, no sotaque deles. Os portugueses que falavam forbodó estavam lá no setor de Pernambuco, onde era muito comum terem assim, festas em situações simples. Então as festas mais comuns da galera mais simples, principalmente de pessoas que estavam ali relacionadas à escravidão, ex-escravizados, etc. Essas festas aconteciam numa casa assim, de chão batido, com a fogueira na porta, e o som da festa era zabumba, triângulo e sanfona. Não tinha energia elétrica, né? Então não precisava de eletricidade. Acendia uma fogueira para iluminar, um chão batido e a banda tocando com os instrumentos, né? Tão conhecidos pela gente. O resultado é que o povo lá do sertão de Pernambuco, de tanto ouvir os portugueses falando que aquela festa era uma bagunça, aquela festa deles, era um fobodó, né? A galera ouvindo o forbodó acabou reproduzindo forrobodó. Isso desde o século XIX. E aí aquela festinha no chão batido, certo? Na casinha simples, virou o forrobodó que o povo começou e que o povo adorava ir pro forrobodó. Afinal de contas, todo mundo sabe, né? Todo tempo eu tô com a minha boca pra dançar com meu bebê numa sala de reboque. Era esse clima. Como é que pede? As pessoas não paravam de ir para os seus forrobodós. Como o forró é uma delícia, o bagulho foi se espalhando por todo o Nordeste, meu amigo. Aí foi um caminho sem volta, até que em 1949, Luiz Gonzaga, sim, Luiz Gonzaga, Gonzagão, gravou uma música chamada Forró do Manevito. O Forró do Manevito, que conta justamente como era o Forró Bodó, como é que acontecia essa organização dessa festa. O Forró Bodó vira forró como uma corruptela, que é quando uma palavra é encurtada, tá ligado? É como se fosse assim um apelidinho, sabe? Aquele apelido diminutivo, que você tem assim um carinho pelo outro, que é justamente o que o nordestino sente pelo forró, né? A gente tem um carinho, até porque forró não é só a música, não. É todo um acontecimento, é comida, é bebida, é o clima, é o São João, sabe? E até o São João, João é o nome de povo, né? O nome de uma pessoa comum. São João era gente como a gente. Certo? E aí o bagulho espalhou, a gente pegou o fobodã, né? Transformou em forró, e o que não falta é festa boa até hoje. Inclusive, forró é tradição nordestina, tradição com a cara da boêmia, rapaz! Tá desde muito tempo aí, tradição é algo que não acaba, é algo que sempre se renova, tem sempre a cara nova, a tradição é algo que não para, certo? Assim como a tradição de você tomar a sua boêmia pra comemorar uma festa, tá certo? Muito obrigado, boêmia. Curta esse vídeo, compartilhe, se inscreva, espalhe por aí. Tamo junto! Valeu!